vagão de transporte vai para a Torre Estação que atende a Sigson Tecnologias de Comunicação, aos serviços de suporte técnico e a GM Soluções Exoplanetárias.
Aqui é Lambert, confirmando o atraso da coleta da refinaria que estamos levando de volta para a Terra. Inseri as coordenadas iniciais para bordo de Epsilon Reticuli, usando a rota estabelecida de transporte. Minha próxima entrada será a confirmação do nosso plano de voo para o sistema solar. Lambert, desligando.